Começando mais um vlog aqui pra vocês. Dessa vez eu estou em Buenos Aires e esse daqui é o Palácio Barolo. E ele tem um significado muito importante em relação à Divina Comédia do Dante. Vocês sabem que eu amo, então tá sendo muito bonito visitar, né, esse prédio. Que, vejam só, olha só essa vista incrível. E dá pra ver, né, Buenos Aires inteira. Nós estamos com algumas coisas no roteiro de livrarias, lugares que eu acho interessantes de mostrar para vocês, então vou registrar um pouquinho dessa viagem, né, dessas férias depois de 2 anos. E começando aqui por esse lugar incrível. E quando eu digo nós, estou incluindo Maridão Chico no rolê. Minha companheira de viagem e blogueira, olha, que me entende completamente. Ela tá fazendo o quê? Um time-lapse agora. Time-lapse, porque somos o quê? Amantes de time-lapse. Eu amo. That is a joke from the other company. Mm-hmm. So, this has the rotating days and the light is very bright. So I'm not going to turn it on because someone is going to get blind, but I can make it go around, okay? E esse lugar que vocês estão vendo é o farol do edifício, que fica a 100 metros do chão, referente aos 100 cantos da Divina Comédia. É um lugar incrível, com uma vista maravilhosa, super vale a pena chegar ali, até porque você precisa passar por umas escadas estreitíssimas, mas vale a pena. E agora, né, nós estamos aqui descendo todos os 24, na verdade 22, porque tem dois por solo, mas tem muitos andares que você desce por um dos 9 antiguíssimos elevadores que estão ali, e eles são bem bonitos. Bom, essa é o Ateneu, que fica num prédio editorial, tem uma editora ainda nesse prédio, além dessa livraria aqui que eu fui conhecer. E, gente, assim, eu vou falar pra vocês, ela é linda, né? Olha só, mas vocês não sabem, eu vou mostrar já nesse vlog pra vocês uma outra unidade da EO Ateneu que é mais bonita ainda. Mas, ainda assim, essa é lindíssima e eu encontrei vários livros muito interessantes aqui. E eu fiquei perdidinha já, logo no início, logo na primeira livraria que eu visitei.
quarta-feira e estamos aqui no Museu de Arte Latino-Americana, que é o MALBA. Muito obrigada. Temos aqui um ingresso. E, para minha surpresa, estou muito feliz, não pago entrada porque hoje é meia, só que eu ainda tenho meia estudante. Quarta-feira, marquem para quem for vir aqui. Eu achei demais isso. E eu estou muito empolgada porque aqui tem muitas obras que eu quero conhecer. Vocês estão preparados para isso? Essa livraria é absurda, gente, de linda. Sério mesmo. Então se preparem, porque agora eu vou mostrar para vocês como ela é por dentro. Ela é considerada uma das mais bonitas do mundo e, de fato, ela é de deixar qualquer queixo caído. Assim, ela foi construída, o seu prédio foi construído para ser um teatro, e de fato foi, isso no início do século passado. Depois de um tempo, se tornou um cinema, aliás, exibindo os primeiros filmes falados da Argentina. E só mais recentemente, se não me engano, no ano 2000, é que se transformou em uma das 40, se não me engano, unidades da El Ateneu. Ela se chama El Ateneu Gran Splendid. Diferente, tem um título diferente das outras. Muchas gracias! Acho que a gente pode ir. Não. É aquela avenida grandona que a gente atravessou até para ir para a casa da Já essa livraria é especializada em gênero e pensamentos feministas, então super indico para quem lê espanhol e para quem, obviamente, estuda os temas. Oi, oi! Mais um dia aqui em Buenos Aires. Será que consigo mostrar para vocês aqui
da janela do quarto. Não liguem a bagunça. Eu preciso arrumar aqui. Vou fazer isso assim que eu terminar aqui de gravar. Mas eu queria comentar um pouquinho como está sendo a minha leitura de Pushkin, né? O primeiro livro de Pushkin que eu leio, que é considerado o maior escritor russo pelos russos. Aqui no Brasil a gente mais fala de Dostoiévski, de Tolstói, a gente pouco fala de Pushkin. E esse livro é um romance em versos. Fiz muito que bem, eu estou lendo poesia logo no iniciozinho do ano. Postei um vídeo recentemente aqui sobre os 12 livros que eu queria ler nesse ano, e um deles é Eugênio Onegin, que é o nome do herói aqui, do protagonista. E eu escolhi esse livro para ler aqui na viagem. A princípio eu tava pensando em ler algum escritor argentino, mas eu fiz isso antes da viagem. E aí, como eu estou de férias, eu falei, não, eu vou dar esse descanso para mim de qualquer outra leitura que não seja um pouco obrigatória, sabe? E eu escolhi justamente esse daqui porque é o maior livro, ou considerado um dos maiores livros da literatura russa. Esse ano eu quero ver se eu leio mais literatura russa, porque a gente fala muito sobre literatura russa aqui no Brasil, no Brasil, e eu acho que tá faltando um pouquinho, sabe? Eu já li vários Dostoiévski, já li Anna Karenina, A Morte de Ivan Ilitch, ambos do Tolstói, mas não fui muito além. Então isso daqui eu acho que é ir além, é por isso que eu fico muito feliz de criar esse vlog aqui de viagem e de leitura, e por isso que eu fiz questão de falar sobre esse livro enquanto eu estou lendo, porque a gente precisa conversar mais sobre esse livro, esse grande clássico e não tão falado aqui no Brasil. Essa daqui é uma edição direta do russo, que saiu primeiro bilíngue na Rússia, feita pelo Dário Moreira de Castro Alves, tá? E é do livro inteiro. No Brasil nós temos uma outra tradução, mas é em volume, tem o primeiro volume, ainda falta ter mais um, se não me engano, que sai pela editora Atelier Editorial, mas se não me engano ainda não saiu o segundo volume. Se eu estiver errada, vou colocar aqui na tela pra vocês, mas acho que não, então daí eu não coloco nenhuma ressalva na tela se esse for o caso. Enfim, eu estou amando esse livro, amando, meu Deus do céu. Eu peguei como indicação no canal da Carolyn, que é uma booktuber canadense, e ela gostou demais desse livro, foi o melhor dela do ano passado. Então eu fiquei muito empolgada pra ler, já tinha ouvido falar muito dele, mas daí foi ela mesmo que me incentivou, porque a empolgação dela tava demais. E eu tô bem empolgada com essa leitura. Não sei se vai chegar a ser o melhor do ano, mas com certeza é uma das melhores leituras até o momento. Esse daqui é o sétimo livro do ano, então eu tô gostando muito. Como eu disse, é em versos, né? Olha só. E eu estou, aliás, grifando com grifa-texto que eu comprei aqui. Eu não sei se esses novos grifa-textos da Faber saíram já no Brasil. Eu vi a Bruna Martioli, do canal Bruna Martioli, que mora lá em Portugal, tá fazendo mestrado lá em Portugal, aí ela comprou e eu fiquei doida por eles. A cor que eu comprei, que eu tô usando nesse, não tá por aqui. Tá aqui, ó. Essa daqui, olha que bonita. É um magenta, né? Algo assim. Só que, infelizmente, transfere um pouco para a folha atrás, tá vendo? Aqui tá um pouquinho até, que eu tô tentando ir com a mão bem leve. Mas enfim, é o momento, né, do vídeo em que eu comento sobre papelaria. Mas eu tô gostando muito dele. Nós temos aqui esse protagonista, que ele é o típico personagem que hoje a gente já conhece mais, porque, né, nós estamos falando aqui de literatura de séculos passados, mas que hoje nós já temos mais exemplos do tipo, que é aquele que, ai, ele vê Ted em tudo, ele não se empolga com nada, claro que de família rica, então ele faz nada na vida e ele sente tédio por tudo, nada o anima. E como nós estamos falando um pouco daquela literatura romântica ali, Byron, né, tem muita influência de Byron, eu percebo que é um livro que contém muitas referências, então acaba que tem a questão do amor, né?
envolvendo a história, mas eu ainda estou nela, estou adentrando esse tema do amor aqui, porque aparecem moçoilas. Enfim, eu só queria abrir a câmera nesse momento para comentar o que eu estou achando nesse momento, porque a empolgação está me fazendo gostar bastante do livro. Vamos ver o que eu vou achar da história no geral, eu quero ler mais o que já falaram sobre ela. Se não me engano, Dostoiévski já falou sobre esse livro bastante, preciso ir atrás desses textos, assim, de outros escritores ou críticos literários que comentaram sobre o livro, porque com certeza tem bastante, mas enfim. Muito feliz de pelo menos estar aqui apresentando o livro para vocês. Em breve, com certeza, eu volto aqui nesse vlog para conversar mais sobre ele. Talvez se eu já tiver terminado até o final da viagem, provavelmente sim. Ou também vai ter vídeo resenha para ele, né? Com certeza vai, porque a gente precisa falar especificamente sobre esse livro, dar mais foco. Enfoque, dar mais foco ao livro. Ah, deixa eu aproveitar para mostrar o que, que eu comprei aqui. Eu comprei quatro livros. Um deles, peraí, tá aqui. Um deles foi num sebo, porque eu fui em várias livrarias, vários sebos. Eu não consegui gravar muito para vocês, fui hoje. Não consegui gravar muito para vocês, aliás, eu acho que eu só consegui gravar, importante dizer, na livraria. Eu não comprei nada lá porque eu não consegui encontrar nada assim que me interessasse, mas eu fui conhecer a Livraria das Mulheres, que é uma livraria especializada em gênero e pensamentos feministas. Então, para quem lê em espanhol e estuda temas, né, relacionados, eu acho que é uma boa pedida para quem for aqui, né, for visitar aqui Buenos Aires e estiver pelos arredores. Enfim, a Martin Fierro, né, que é do Hernández. Esse é um dos maiores clássicos, se não o maior clássico argentino. Eu queria muito um livro desse. É muito difícil achar uma tradução em português no Brasil. E aqui nós temos então essa ediçãozinha que é bem de sebo mesmo, né? Eu queria bem isso. Foi nesse sebo aqui, Édipo Libros, na Avenida Corrientes, tá? Se eu conseguir lembrar direito o endereço, os endereços, vou deixar aqui no box de descrição para vocês. Também comprei esse livro lindo, lindo, eu me apaixonei por ele assim que eu o vi, que é Um Quarto Próprio, um teto do seu, da Virginia Woolf. E ele é uma edição, essa é uma edição comentada por Agustina de Diego, veja só. É muito legal porque, deixa eu mostrar já melhor aqui, o livro... ele é comentado por essa estudiosa de Virginia Woolf e, assim, ele aparece no texto grifado com palavras em cores diferentes, assim, para destacá-las, com flechinhas que puxam aqui anotações. É lindo, lindo, grifado mesmo. É uma edição realmente especial. Ah, circulado, com ilustrações. É muito, muito... cuidadosa essa edição. Nunca tinha visto algo assim, né? Que colocasse mesmo as anotações de um comentarista, de um estudioso, graficamente no texto, né? Que isso fizesse parte do design do livro. Lindo, lindo, lindo. Também comprei esse livro aqui, que eu achei importante por conta da Vitória Ocampo, que foi uma grande pensadora, editora aqui da Argentina e que conheceu Virginia Woolf. Acho que elas se viram 3 vezes na vida, mas se corresponderam muito. Então aqui nós temos a correspondência delas. A Vitória Ocampo era, se não me engano, a irmã da Silvina Ocampo, que nós temos traduzida no Brasil. Eu não lembro, eu acho que nós não temos Vitória Ocampo traduzida no Brasil. Acho. Mas Silvina temos. Eu já até li contos da Silvina e amei. Também comprei essa ediçãozinha, que foi baratinha, de Mrs. Dalloway. Mas ela é simplesinha, só que eu gostei pra ver como que ficou a tradução, né, pra ter um pouquinho. Isso daqui foi o que eu trouxe pra mim, que eu comprei pra mim. E Weber acabou comprando esse livro do Maradona, sobre o Maradona, né? Ele gosta muito de futebol. Bom, esse eu comprei na El Ateneo, Gran Splendid, que é, acho que é a principal aqui e a mais frequentada de Buenos Aires. Tão linda, assim. Cara, eu mostrei pra vocês, né? Ela foi construída para ser um teatro, então durante muito tempo ela funcionou como um teatro desde 1919, aí depois de um tempo passou a ser um cinema e até mesmo exibiu
os primeiros filmes falados aqui na Argentina, vejam só. E mais recentemente se transformou na El Ateneo, e uma das livrarias, uma das unidades da El Ateneo, que tem tipo 40 unidades pela Argentina, né? Acho que foi em 2000 que isso aconteceu. E ela é uma das maiores do mundo, na verdade. E esses dois eu comprei na Cúspide, que é outra grande livraria daqui. Eu tenho até a sacolinha que veio com ela. Bom, agora nós estamos num momento de descanso, andamos muito hoje, muito. Buenos Aires é uma cidade para se andar, então estamos cansados. Eu vou aproveitar para ler mais um pouquinho de Eugênio Oneguin, porque eu estou viciado nessa leitura. Fiz questão de compartilhar um pouquinho da nossa visita ao cemitério da Recoleta, onde estão sepultados alguns dos grandes nomes da literatura argentina, como as irmãs Ocampo, Vitória e Silvina Ocampo. Também José Hernández, que é o escritor e talvez o maior clássico da literatura argentina, Martín Fierro. E aí, por último, também mostro para vocês o túmulo da ou sepultura, enfim, o que você quiser chamar, do Bioy Casares, né, esse grande nome. Penúltimo dia aqui, domingo, que é quando tem a Feira de São Telmo. Nós vamos tentar ir agora lá para conhecer. Estamos indo andando uns 3 quilômetros, que foi? Uns 3 quilômetros, e é bem gostoso andar por aqui. Então, bora ver se a gente consegue conhecer a feira. Thank you.
para nosso último café da manhã. Nós voltamos aqui nesse café que é o Gato Negro. E aqui é muito gostosinho, você entra assim já é arrebatado por um cheiro muito gostoso de especiarias. Depois que a gente foi entender que aqui originalmente era uma loja que vendia apenas especiarias no balcão, aí depois de algum tempo que abriu para café também, né, para atender no salão os clientes. É a segunda vez que nós estamos vindo aqui, dessa vez apareceu um gatinho. E aqui tem chás muito gostosos também. Eu e a Mari dessa vez pedimos. Na verdade eu tô repetindo esse daqui, que é o de chocolate, doce de leite. Tinha mais alguma coisa, né, Mari? Não? Só chocolate, doce de leite. Só chocolate e doce de leite. E a Mari pediu chocolate e laranja. Os dois são pretos, né? Chá preto. Dessa vez veio com um bulizinho também bonito. Ai, será que consigo colocar? Sem fazer esputiga? Consigo. Essas edições de revistas da revista, né, Sur, editada pela Vitória Ocampo, e aqui tem entrevista com William Faulkner e aqui textos do Borges, da Vitória Ocampo, do Sábato, do Graham Greene, do Tolstói, mais do Ocampo, mais do Borges. Gente, dá pra se perder aqui nesse lugar. Vocês não iam conseguir me ouvir com esse vento na minha cara. Rio de Janeiro, agora já é dia 26. Eu cheguei antes de ontem de viagem e tava muito cansada. Aí eu não consegui terminar esse vlog. Mas vamos lá então, terminá-lo agora. Em falar em terminar, eu terminei Eugênio Onegin durante a viagem, acho que foi no domingo, como apareceu pra vocês. Eu filmei esse finalzinho, que foi quando eu fui, na verdade eu desci na cafeteria do hotel e ali eu tava sozinha. Foi maravilhoso o momento e local ideais para terminar esse livro, que foi muito emocionante em seu final. Eu fiquei assim com um apertozinho no coração porque eu não queria finalizar essa leitura. Eu já estou até mesmo cogitando a possibilidade de comprar a outra edição que nós temos, de outra tradução do livro aqui para o português de Brasil, que é
o Datelier Editorial, como eu já comentei com vocês. Mas só chegou ainda a metade do livro traduzido, falta o volume 2, se não me engano ainda. Então talvez eu compre, talvez eu não compre, talvez eu leia, talvez eu não leia. Eu realmente fiquei empolgada, assim, pra ler a outra tradução dessa história. Porque, assim, essa tradução aqui, dizem que é boa, mas que a atual, a mais recente, da Atelier, tem sido melhor. E eu tô falando tem sido porque ainda não terminaram de publicar essa tradução. De qualquer forma, o que eu achei sobre esse livro, né? Vai sair resenha somente pra ele, como eu já comentei nesse vlog com vocês. Mas eu queria dar uma pincelada. A história dele é muito simples, se for ver. É a história de um cara que simplesmente esnoba uma garota que se apaixona por ele e depois se arrepende. Não vou dizer mais nada, porque seria spoiler, eu já tô indo até além. Como eu disse, é uma história bastante simples. Só que assim, o Pushkin, o autor do livro, ele vai versar sobre paisagens da Rússia. Tanto as do campo, quanto as da cidade, e também sobre as pessoas, né? Então por isso que muitos o consideram, o livro, e também Pushkin, como um dicionário da Rússia do século, né? Do século em questão. Aliás, falando sobre isso, muitos o considerarem, eu li um capítulo aqui desse livro, Como Ler os Russos, escrito por Irineu Franco Perpétuo, publicado acho que foi o ano passado, ano retrasado, pela Todavia, é o segundo capítulo do livro. E olha só que interessante que nós temos aqui. Primeiro, nós temos uma citação abrindo o capítulo, que é sobre Pushkin e Gogol, do próprio Gogol, que vai falar sobre Pushkin. Perante o nome de Pushkin, imediatamente ocorre a ideia de poeta nacional russo. De fato, nenhum dos nossos poetas está acima dele, e ninguém mais do que ele pode ser chamado de nacional. Esse direito, decididamente, lhe pertence. Nele encerrou-se, como em um léxico, toda a riqueza, força e flexibilidade de nossa língua. Ele é maior do que todos, foi o que mais expandiu suas fronteiras e demonstrou toda a sua vastidão. Pushkin é um fenômeno extraordinário e talvez o único fenômeno do espírito russo. É o homem russo em ascensão. Ascensão esta que talvez se manifeste daqui a 200 anos. A natureza russa, a alma russa, a língua russa e o caráter russo se refletiram nele de forma tão límpida, com uma beleza tão depurada, quanto a paisagem que se reflete na superfície convexa do cristal ótico. Dostoiévski, ele próprio, definiu o livro Eugênio Onegin como poema eterno e inalcançável. E olha só o que o Irineu diz aqui. Não parece exagero afirmar que se os ingleses têm Shakespeare, os italianos Dante, os alemães Goethe, os espanhóis Cervantes e os portugueses Camões, os russos têm Pushkin. Mais tardio de todos os patriarcas das grandes literaturas europeias, o autor de Eugênio Onegin, na bela síntese de Boris Schneiderman, foi um verdadeiro turbilhão que passou pela vida literária russa com a clareza e o fulgor de sua obra, suas guerras e duelos. Um turbilhão que viveu tão pouco, mas imprimiu sua marca em tudo o que se faria depois na Rússia, em poesia e literatura. Ainda sobre esse livro, sua obra-prima é o romance em versos Eugênio Onegin, publicado em 1833, no qual ele trabalhou por 7 anos e que Tchaikovsky transformou na mais popular das óperas russas. Inclusive, é linda essa ópera. Tem no Spotify para vocês ouvirem. Agora, se estamos falando do livro, eu também quero comentar um pouquinho o que temos nesse capítulo sobre o próprio Pushkin, para vocês verem como que ele era considerado e ainda é considerado. Então, tradutor para o russo de Tomás Antônio Gonzaga, classificado de homem mais inteligente da Rússia pelo Czar Nicolau I, Pushkin teve em sua biografia diversos lances atraentes que pareciam convidar à mitificação. Para começar, era de sangue africano, algo exótico na Rússia. Seu bisavô materno, Abraham Petrovich Ganibal, foi engenheiro militar e general de Pedro Grande, imortalizado pelo bisneto na novela histórica inacabada O Negro de Pedro Grande. E nasceu em Moscou, mas faleceu em São Petersburgo, o que permite a ambas as capitais reivindicá-lo como seu. Enfim, se tudo isso aqui não é motivo para você
se interessar por esse livrinho aqui e colocar na sua wishlist ao menos, né, coloque na sua listinha aí de livros pra pensar, pra ler, eu tenho que dizer pra vocês que eu adorei essa leitura e ele tá de ponta cabeça. Também tenho que dizer pra quem acompanha o canal há mais tempo que ele me fez lembrar um pouquinho de Sofrimentos de Jovem Werther, porque é mais ou menos o mesmo período, mesmo, né, da mesma escola. E o que eu tenho a dizer sobre isso? Eu não gosto muito de Werther, mas eu achei que nós temos aqui uma história muito mais, muito melhor resolvida. Eu não costumo não gostar tanto assim de livros, né? Vocês me veem mais falando coisas positivas sobre os livros que eu leio. Me deixem, por favor, não gostar de pelo menos umzinho. Eu tô falando isso porque eu já sei que muitos de vocês vão falar: mas como assim? Você não pode não gostar de Goethe. Prometo pra vocês que eu vou tentar uma releitura, tá bom? Pra dar uma segunda chance. Só lembrando sempre que literatura nunca é um consenso, então eu estou indicando, sempre faço, né, as minhas indicações com base nas minhas leituras, nas minhas experiências, meus gostos, e eu adorei esse livro. Talvez ele entre para as melhores leituras do ano, talvez não, dependendo da quantidade de livros bons que eu ler em 2022, mas eu fiquei muito empolgada com essa leitura e agora eu quero estudar mais sobre o livro. Inclusive, já comentei, eu quero ler novamente o livro em outra tradução. Mas eu tenho que também fazer uma ressalva, né? É um romance em versos. Então, é poesia, tá? E eu acho que a minha maior dificuldade com o livro foi com isso. Com a questão poética, com ler em versos. Isso geralmente é um pouco mais complicado, sobretudo no começo da leitura, né? Mas enfim, gente, gostei demais, fica a minha indicação. Em breve teremos mais conteúdo aqui na literatura sobre ele. Falando agora sobre a viagem, né, que ai, eu não queria que tivesse terminado, porque foi muito gostosa, foi muito melhor do que eu esperava. É claro que estava muito cansada já, uma semana em Buenos Aires, só em Buenos Aires. É uma boa pedida, tá? Tá ótimo, tá bem servido. Então, eu gostei demais da companhia, Mari, Danilo e, obviamente, o meu digníssimo. São maravilhosos enquanto companhias literárias e amigáveis para uma viagem. A Mari sempre me apoia nas loucuras de roteiros literários, então nós fomos em muitas livrarias, sebos, nós fomos em museus. Foi muito gostoso. Buenos Aires é uma cidade linda, uma cidade surpreendente em vários aspectos. E eu quero mostrar pra vocês porque os outros livros que eu comprei, né? Eu mostrei o que eu tinha comprado até naquele momento que eu tava gravando, mas eu acabei comprando outros livros no último dia em que eu estive lá. Eu acabei comprando esse livro aqui, que foi o primeiro da Virginia Woolf com o qual eu me deparei. E eu fiquei totalmente caída de amores por ele. Por quê? A edição é linda. Vocês sabem que eu amo Virginia Woolf, só por isso eu já ficaria caidinha de amores. Mas a edição é linda. E essa é uma tradução do Borges. Não preciso dizer muito mais coisa. Me contaram no Instagram que essa tradução não é muito boa, que Borges pulava partes do original. E, enfim, como tradutor ele não era lá tão aclamado assim como enquanto um escritor. Mas ainda assim eu achei algo interessante de pelo menos ter na minha coleção. Eu faço coleção de Virginia Woolf, praticamente essa, tudo isso daqui que vocês estão vendo nessa prateleira é de Virginia Woolf. Enfim, capa dura e o livro muito bem ilustrado, porque essa é uma história que merece uma ilustração assim tão bonita. Olhem só, que estonteante. Como não se apaixonar por isso, me digam. Aff, olha isso. Sério, pra quem já leu Orlando, vejam. E também o livro tem essa jacket. Por dentro a ilustração é essa daqui, que tá por fora também, só está trocada. Quando aqui na capa é essa, na quarta capa ela está, tá vendo? E aí trocando também. Enfim, linda essa edição. E depois ela tem fitilho também aqui. Dá pra ver um vermelho. Depois eu quero cotejar com ou o original ou a nossa tradução para saber quais foram as partes que o Borges pulou em sua tradução. Eu quero estudar um pouquinho mais sobre essa tradução específica porque eu fiquei curiosa.
E aí, gente, eu fui com a Mari em um sebo barra livraria, que é a da Ávila. Foi, de longe, a livraria que eu mais gostei de ter conhecido lá. Mais até do que a El Ateneo Grand Splendid, tá? Que eu mostrei pra vocês. Enfim, lá eu achei alguns livros que eu tanto amei e eu precisei comprar. Esse livro aqui sobre o Finnegan's Wake, do Joyce. Já comentei algumas vezes aqui em vídeos passados e recentes que esse ano eu quero ler Finnegan's Wake, do Joyce. E esse livro, esse escritor, o Mário Terugi, é considerado pelos joycianos, no âmbito espanhol, da língua espanhola, um dos mais extensos e intensos conhecedores de Finnegan's Wake. Então, não pude deixar de trazer. Aí eu também achei essa edição lindíssima de uma biografia do Ibsen, que aqui tem como subtítulo, né, O Criador do Teatro Social. Achei linda essa edição e eu amo tudo que eu já li do Ibsen, então eu quero ler mais coisas dele e conhecer mais sobre sua obra. E aí, gente, esse livro raro aqui, sério, até difícil de pegar ele, né? Olha essa ediçãozinha. Da revista Sur, ou Sur, eu não sei como que foi da fundação, preciso até estudar sobre isso e saber direitinho se tem influência francesa, naquela época tinha bastante, né? Então vou falar Sur, porque é uma revista argentina, dirigida, fundada e criada pela Vitória Ocampo, e eu queria muito uma revista, né, dessa, uma cópia pra mim, e eu achei essa edição, gente, é de 1945, e tem a contribuição, obviamente, da Vitória Ocampo, né, com texto seu, do Borges, do Ernesto Sábato, textos do Tolstói, do Graham Greene, enfim, tem muitos textos aqui de pessoas incríveis, e eu fiquei assim, embasbacada quando eu peguei essa edição. Também eu consegui uma outra edição da revista, mas aqui eu tirei a capa, que é tão bonita. Mas eu quis essa edição porque aqui nós temos uma entrevista com William Faulkner, e também a capa eu estou usando como um pôster. Na verdade, ele está na vidraçaria aqui do bairro para ser moldurado, então eu já tirei, foi antes de eu sentar para gravar, então não tenho como mostrar aqui para vocês com a capa. Mas acho muito interessante que, além da entrevista com o Faulkner, que é bem grande, é bem extensa, nós temos aqui o anúncio da publicação do Don Quixote, ilustrado por Salvador Dalí. Ai, gente, isso daqui é uma relíquia. Esse daqui é de 1957. Essa edição aqui, tá? Que eu também vou guardar com bastante carinho. Talvez eu até faça uma capa pra ele. Eu à mão mesmo. Vamos ver. Enfim, esses foram os livros que eu comprei lá na Argentina. Estou muito feliz com eles. E eu já comecei a ler o do Finnegan's Wake. Eu tô entendendo tranquilo. Então tô bem feliz com isso também. Tô muito feliz com a leitura desse livro, como eu disse pra vocês já. Então, vou deixar aqui embaixo pra vocês o link na Amazon, onde vocês podem encontrar, porque algumas pessoas vieram conversar comigo lá no Instagram falando que não estavam achando o livro pra compra. Mas nós temos, sim, essa edição e o volume 1 da Ateliê Editorial, ok? Então, vou deixar os dois links pra vocês aqui embaixo. O da Ateliê Editorial já coloquei na minha wishlist da Amazon. Mais pra frente, vamos ver se eu consigo obtê-lo pra poder ler, né, novamente, reler o livro. É isso, pessoal, muito feliz com esse vídeo, eu já editei a maior parte dele e eu não vejo a hora de postar pra vocês terem um pouquinho de como foi a viagem e a minha experiência de leitura com Pushkin. O Deber acabou de chegar da corrida e agora vocês estão ouvindo tudo ele no fundo. É a nossa deixa. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!